Está aquí conmigo, espera. Sigue. ¡Vamos! Talvez. Ela tá lá embaixo. Tá na onde? Nossa. Ela tá embaixo na garagem. Ela abriu o alçapão. Friendly operator remaining. Sabe que não tá vendo. Seconds left. Op 4, last operator standing. 10 seconds left. Pulou. Tá na, no bombe principal. Ele tá indo pegar o bombe. Pegou. Vai plantar. Tá plantando onde tá marcado. Só aqui.